As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Makes you improve. Convidamos a viver ao máximo cada momento, a abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais, porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta, e te convidamos a entrar. CN Empreendimentos, viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. O objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número um junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tênis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better. Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim.
Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Uma ótima noite para você que se liga aqui no PlayBT. Seja muito bem-vindo ou bem-vindo de volta. Afinal de contas, vamos para o sexto jogo transmitido no dia de hoje, no primeiro dia deste ITF Saint Series aqui na Arena Beach, em Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Ah, meus amigos, é o primeiro Saint Series da temporada, então todos os olhos conectados aqui na quadra central, luzes apagadas para o anúncio aí dos quatro atletas. Ah, é jogo legal, hein? Jogo bacana de se acompanhar. Tem atletas da casa, os irmãos Adriano e Vinícius Ferreira. Ah, que o público certamente vai fazer um barulho bem legal. E vamos encarar, cara, uma molecada que tá voando na temporada. É Lorenzo Carazzo e o Renzo Amâncio. Subindo o som da quadra central. Vamos ver. Gabriel, na locução. Uma salva de palmas para Adriano Ferreira. Tá aí, Adriano e Vinícius, os irmãos. E do outro lado da quadra. Jogam em casa. Dupla aqui de Ribeirão Preto. Do outro lado. Uma salva de palmas. E aí, Gabriel? Lorenzo Carazzo. É, vem o Lorenzo Carazzo, hein? O menino tá numa crescente, tá voando, tá fim, tá com vontade, tá com fome. E o Renzo Amâncio. É, meu amigo, entrou pro top 50 também. Tá com muita vontade, que eu tô ligado. O Renzo Amâncio, sempre que a gente se encontra aí nos torneios, a gente para pra bater um papo e a gente percebe, né? No olhar, cara, tem sangue nos olhos, cara. Os caras estão afim. E a gente vai acompanhar um jogaço a partir de agora. Ao meu lado, elas. Sempre elas, hein? Jana Roca, Renata Dias estão aqui comigo. E aí, meninas? Jana Roca, tudo bem? Boa noite. Bem-vinda de volta, Jana. Opa, muito boa noite, Fábio Salomão. Boa noite, Renata Dias, equipe Play BT, amantes e amigos do Beach Tênis. Que lua é essa, Fábio Salomão? Linda, hein? Vai pegar o aplicativo? Já tô com o meu Stellarium aqui já. É isso aí, amantes e amigos do Beach Tennis que nos acompanham nesta grande transmissão. Night Session começou aqui no Play BT. E bora, que temos atletas da casa, Adriano e Vinícius Ferreira, enfrentando a dupla aí que, vamos dizer assim, tá em plena ascensão, né? Renzo Amâncio, Lorenzo Carazzo. Os últimos torneios não estiveram juntos, mas é uma dupla aí que vem machucando, vem sendo pedrinha no sapato de muito atleta aí que já está no circuito há muito tempo. E lembrar que no ano passado, Fábio Salomão, no seu primeiro Sand Series, com cobertura aqui no Play BT, Renzo Amâncio e Lorenzo fizeram quartas de final contra o Baran e o Nikita. É isso aí. Não me engano, eu narrei esse jogo, hein? Muito bom.
Vamos nessa, olha lá em cima, hein, o Renzo, hein? Pancadaça! E o Renzo atravessa a quadra pra pedir desculpas ali, né? Pro Adriano. Ali, boa ali, hein? Medalha pro Adriano, ó. Pancada, hein? Pegou na barriga ali. Muito, então combinandinho aí os irmãos, hein? Olha aí que bonitinho, hein? Eu ia falar, esqueceram só de avisar o Renzo qual que era a cor da camisa, né? Que eles combinaram. Até o Lourenço entrou na combinação. Confundi ali, hein? Isso aí. Alô, Renata Dias! Bem-vinda de volta, Rê! Boa noite, Salomão. Boa noite, Jana. E também amantes e amigos do Beach Tennis que estão com a gente. Vamos para mais uma grande transmissão aqui. Dois grandes atletas da nova geração, Lourenço e Renzo, enfrentando os irmãos aqui, atletas da casa, Adriano e Vinícius Ferreira, também, que foram excelentes tenistas. E, bom, bora acompanhar esse jogo, eu vou passar todos os números para vocês não perderem nada, porque os números nunca mentem. É isso aí, vai anotando tudo aí, vai anotando tudo aí. E a galera, lembrando que a galera participa, interage conosco aqui, né, durante todo o jogo, hein? A gente vai estar com o nosso chat ao vivo, sempre ligado, conectado aqui para te ouvir e registrar a sua mensagem. Então já manda aquele salve geral aí da sua academia, da sua cidade, a sua galera aí. E vamos chegar mais. Vinícius e o Adriano são sócios da AF Sports, que é uma escola de tênis e beach tênis aqui de Ribeirão Preto, que conta aí com mais de 400 alunos. E o Vinícius também é coordenador aqui de beach tênis da Arena Beach Ribeirão. Passou essa bola do Renzo, galera gosta. 30-0. Um serviço aí o Adriano Ferreira. E ambos usando a raquete da Zeke. 30-15. De novo, mais uma dupla Zeke aí aqui na tela do play. O jogo anterior aí também, João Wiesinger e o Gerard Rodrigues. Mas não estavam combinandinho, né? Só da marca, né, Jana? Exatamente. E a sintonia da dupla, né? Que tava em dia. Boa bola, hein, Lorenzo? Linda, linda bola na paralela. Bolão. Mandar um beijo pra galera de Uberlândia, assim como a galera de Ribeirão Preto conectada aqui com a gente no Play BT. E como não falar um oi pra galera do Guarujá também, né, Salomão? Isso aí. Cidades aí dos atletas que estão em quadra. Passou essa bola, passou, né? Boa, né, Adrianão? É gostoso quando dá a favor, né? Quando é contra, você fica com raiva, né? Mas a bola foi dentro ali. Fita! Encobriu ali o Renzo. E abre caminho para a confirmação em 40-30. Famoso sorry vibra. Bola para fora, hein? Bola fora. Cantou no meio do caminho ali o Renzo, né? É, e acaba abrindo bastante espaço para o Renzo e para o Lorenzo, né? O Adriano é um atleta alto, 1,96m. Acabou que errou dois saques e comprometeu toda a caminhada dentro do game, mas ainda tem uma chance, 40 iguais, fogo no parquinho, Salomão. Isso aí, ponto decisivo do game, erro de serviço do Adriano, para na rede, a bola não passa, 2-0 aí pro Lorenzo e pro Renzo. Começo de jogo importante aí, à frente no placar. Agora há pouco tivemos aí a vitória de Nathan Porte e Marco Garavini contra Anthony Ramos e Hugo Russo. Olha os filhos do Vini aí, mandando força. Devolução para fora do Adriano. 15-0. Erro de serviço aí do Lorenzo. 15 iguais. 15,
Devolução do Adriano na rede, 30-15. Essa é a nossa sexta transmissão hoje aqui. Tivemos duas transmissões já no Play BT2. É, depois você reclama, né? Vou pegar esse ponto aqui, eu já conto essa historinha pra vocês. Boa bola do Vinícius, hein? Agora foi na barriga ali do Lorenzo. E o Vinícius foi ali pra atravessar a rede. Percebeu que o Lorenzo já aceitou de longe ali, né? Dói, Lorenzo, dói, né? Tô ligado. A gente sempre fala, né, Jana? Quanto tempo que a gente tá falando pra galera se inscrever lá no Play BT2. E sem avisar, a gente abre umas transmissões aqui, ó. Exatamente. Hoje já foram duas, né, Salomão? Não é? E bons jogos, né? Rafa e Paty Dias, hein, jogaram lá no Play BT2. E você aí, moscando. Né? Porque não se inscreveu no canal 2. Pois é. Ah, deixa de ser chebleu, né, Jana? Exatamente. E deixa mesmo, porque você também pode baixar o aplicativo do programa Play BT para ficar por dentro de toda atualização aí de chaves, de rankings e de transmissões também. Quando estivermos ao vivo, tem notificação no aplicativo. Boa, é isso. E ele é compatível com Android e iOS. Só vou dar uma dica antes, porque Evandro Rui falou assim, Jana, quando você for para a transmissão, você fala. Aplicativo do programa Play BT, você vai ter aí alguns tópicos aqui. E se você clicar em horários ITF, você vai ser direcionado para a página Sun Series Ribeirão Preto. Tá vendo esse botão live aqui, que está em vermelho? Você clica e fica por dentro de todos os resultados. Legal. É, em tempo real. Evandro Rufino falou, tá falado e tá baixado. Tá feito, não. Feito. Falou, ué. É, isso aí. A gente já fez algumas atualizações no aplicativo, né? Pra você que foi um dos primeiros a baixar, né? Assim como nós. A gente já também foi testando, né? Só pra lembrar que não é uma versão beta e não era também. É versão original já, né? De lançamento. Mas algumas... A gente fez algumas revisões aí no aplicativo, evidentemente, já para deixar ele ainda mais responsivo. Exatamente. Está muito legal. E quem entra lá nesse caminho que eu falei já sabe o resultado do Nathan Porte, do Marco Garavini, do Didio Cariani, do Daniel Mola, da Júlia Nogueira e da Isadora Simões, da Raquel Iotti, da Samantha da Lorena Mello. Já sabe quanto ficou o Super Tiebreak, quem venceu o jogo entre Gustavo Russo e Gabriel Santos contra Colane Tremura. É assim, Fábio Salomão. Aí. E muitos na outros palma jogos. Da mão, né? Um touchzinho ali com o aplicativo aí do Play BT. Então vamos nessa. 2-1. É assim que saca. Ou melhor, em 1-2, né? Vai sacar aí agora o Vinícius. É o único entre os quatro aí que ainda não sacou. É, o jogo se apresentando de uma forma tranquila até o momento. Eu senti um pouquinho aí de pressão, principalmente por parte do Adriano na hora da execução do saque. Talvez essa atmosfera, muitos alunos olhando, muita gente, a família próxima, a transmissão. Pode ser comprometido aí, mas acho que esse game que eles fizeram de quebra anterior pode ajudar a dar aquela soltada, aquela relaxada, porque a torcida tá esperando um espacinho para entrar. É, você já viu o volume da galera aí, ó, com essa devolução do Lorenzo Carazo na rede. 15-0. Já tivemos duas quebras de saque na partida, uma para cada dupla. Bom serviço, hein? Encarou ali o Renzo Amâncio. Firme. E o Renzo isolou essa bola aí. 30-0. Fora, hein? Chamou a bola fora ali o Adriano, chamou também o árbitro. E aí o Vinícius acho que não viu a bola, mas foi na onda, né? Exatamente. Estufou o peito e falou: não. É, mas um tanto quanto arriscado aí essa troca do Lorenzo e do Renzo, que os dois forehands ficam
nas paralelas, né? E o meio fica totalmente comprometido ali. Eles fazem a inversão novamente. Ajustam os planetas, alinham os planetas ali, Salomão. E é play. Aí eu manjo, hein? Ah, pronto. Arbitragem solicitou o LED. É, tem um objeto já identificado ali, né? Não é mais um OVNI. Né? Falamos de planetas. É, então. E aí tem alguma coisa acontecendo aí. Era um saquinho ali plástico, né? Que entrou ali na quadra, já foi retirado ali. Então vamos lá, vamos voltar ao ponto. Vamos, Lorenzão! Vamos, cara, vamos! Concentração aí do Vinícius. 40-15. O que aconteceu aí? Acho que não encaixou legal o saque aí, o Vinícius, hein? Mas não chegou nem na rede ali, né? Errou. Mas ainda em vantagem. E com espaço para fazer a confirmação. 40-15, Salomão. Boa bola, hein? Boa bola do Lorenzo. 40-30. Ela em cima, 40-30, buscando reação aí dentro do game. É, esse é o grande lance, né? O Lorenzo e o Renzo, eles têm que ter essa atitude de fato de favoritos na partida, né? Até pela trajetória, pelo ritmo, pela carreira que eles têm atualizada do beach tênis, né? Então, tem que colocar energia, porque é assim, né, Salomão? Não tem jogo fácil. Tem que jogar todos os jogos, todos os pontos. Então, tem que se impor aí, porque o cenário, no geral, não está favorável a eles, né? Então, o que eles mais têm de precioso aí é a parceria em quadra e essa intensidade que a gente sabe que tem aí, principalmente a questão da energia do Renzo. E ele consegue a confirmação de serviço. Galera, curte, dois iguais aqui na quadra central. Nesse momento, a dupla de Ribeirão está na frente nos pontos ganhos na partida por 10-7. Priscila Lessa acompanha a transmissão aqui, diz que pegou uma dengue, então melhoras para você. 15-0. Rainan Cestaroli também ficou dengoso, né? Rainan Cestaroli, um tempinho atrás. Ele sarou, mas continua dengoso. Brincadeiras à parte, Priscila, melhoras aí, saúde para você. Linda bola, hein? Linda bola. Adriano. Qualidade, hein? Se liga, ó. 15. Ó. Multi a mano, né? É, ele faz um movimento aqui de curta, né? De repente ele muda ali, ó. Joga lá pro fundo. Oh. Ficou um pouquinho mais alta essa bola e o Adriano manda pra fora. 30-15. É, ele mesmo faz o movimento, né? Faltou aquela fatiada, aquela rosqueada. E ele foi muito aí de encontro reto. Acabou não tendo êxito no fundamento. O Adriano, que tem bastante influência ainda do tênis, né? Você vê a devolução dele, ele faz lateral, ele trabalha como se fossem voleios mais longos, assim como o tênis. É arriscado no beach tênis e arriscado nesse nível. Ó, ele vai dando slice. Então, são alguns movimentos que trazem. E quanta história ele teve no tênis, né? Até a Renata Dias pode compartilhar com a gente, porque acompanha mais o tênis do que todos nós juntos. E depois ela fala aí que o Adriano tem uma participação importante aí no cenário nacional. É isso aí, ó. Bolão ali do Lourenço. Pode ser agora, viu? Do Renzo, essa bola aí. Pode ser agora, viu, Rei? O Adriano jogou Copa Davis, foi número 1, número 2 no ETF Juvenil. 146 no mundo em simples e 140 em duplas. Realmente teve uma bela trajetória no tênis. Muito bem, vamos para um rápido intervalo. Voltamos na sequência, Plebetão. Seu canal do Beach Tênis. O time! O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem para a EMS Arena. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Muito bem, estamos de volta. Olha a faixa pro Vini e pro Adriano, né? Vini, Dri, orgulho de vocês. É, a galera fazendo uma homenagem aí aos atletas, aos irmãos Ferreira aqui de Ribeirão Preto. Se me permite, Salomão, vou fazer um parênteses rápido, porque o Pablo pode estar com a dúvida que muita gente também está, né? Olhando o placar, falou, mas que abreviações são essas de sobrenome, gente? Não é Testa, é Amâncio, né? Esse placar, ele é gerado automaticamente pela ITF. Isso acontece em torneios Sand Series. Não é o placar gerado e produzido pelo programa PlayBT que vocês estão acostumados. E na ITF, eles pegam a abreviação do nome que está no cadastro do atleta, né? No nome principal, nome artístico. Nome artístico, o Play faz a filtragem, né? Mas, por exemplo, o Hugo Russo, no placar, vai ser Paroneto. Então, vai ser Parô, né? Então, não é de responsabilidade nosso o placar, por isso os nomes aí não estão artísticos. É isso, Pablo. Muito bom. Esclarecido aí, né? O porquê da mudança do placar arrepentido. Vamos lá, subindo a bolinha aí pro Adriano. 30 igual. Parou na rede, hein? Ou o Dri para os íntimos ali, né? Que nem na placa, na faixa ali tá Dri. Vini e Dri. Trinta iguais. Bom saque, mão firme. Do Adriano. 40, 30. Se liga, ó. Ponto e certinho. Erro de saque, já tivemos 5 para a dupla local contra 2 de Lorenzo e Renzo. Linda bola, Adriano! Galera gosta, galera curte, aumenta o volume, a galera aqui na quadra central para essa confirmação de serviço importante para deixar tudo igual, 3 iguais. Tudo igual na quadra principal e a torcida vai à loucura. 3-3. É isso, Lorenzo Carazo vem aí pro serviço agora. Evandro Rufino fazendo uma passagem marcante pela cabeça. Ele molhou ou não? Não sei. Molhou? Molhou. Não, vou ter que contar pra galera agora. Claro, né? Ele não vai se livrar dessa. Aqui na cabine tem um cooler com a nossa água e ele achou que era um banquinho. Hein, Jana? Ele foi sentar, abriu. Abriu o quê? Abriu a tampa do cooler. Cuidado também, pelo amor, né? E aí ele sentou na água gelada. Né? Mas levantou rapidinho, né, bicho? Quase bateu a cabeça no... A gente achou que tomou um choque. Meu Deus do céu. E o bicho saiu rindo aqui da cabine. E deixou a gente aqui, né? Nessa emoção aqui. Rapaz. E deixou nessa emoção aqui. Pô, vamos nessa. Subindo a bolinha aí pro Lourenço Carazzo. Um lobby ali pra cima do Adriano. Deixou curta. Renzo! Chamou no lobby, Renzo Amâncio. Essa bola foi bonita. Mandou bem, velho. Se liga, ó. Olha. Cara, muita qualidade. Ele ficou meio desconfiado, né? Ele ficou meio desconfiado. Quando ele pegou nessa bola, ele soltou. Ele falou, acho que eu errei. Olha lá a cara do Renzo, ó. Ah, torceu. Depois foi pra galera, né? Vibrou ali. Muito bom. Boa bola, Renzo. Aí escolheu o lado, né? Porque o Vinícius estava fora de combate. O Adriano protegeu ali o meio, né? Mas ficou meio vendido ali na bola. Cara, não tem jeito. A gente não consegue segurar as coisas que acontecem na cabine, né, Jana? Porque a Jana tá rindo até agora aqui. Me abandonou na transmissão aqui, não, hein, Jana? Não, tamo junto. É que eu tava focada. Aí vem o Fernando Henrique e me desconcentra de novo. Vamos, time. Boa bola do Renzo, mais uma vez trocando, encarando ali o adversário, né? E ele consegue aí a quebra de serviço, 4-3, quebra num momento importante, porque na sequência ele mesmo, né? Saca pra tentar colocar o jogo ainda mais sem vantagem. PlayBT! Seu canal do Beach Tênis! Time! We'll be right back.
Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Play BT TF Sand Series Arena Beat Ribeirão, primeiro Sand Series da temporada. E a CN tá com a gente. Ah, CN Construtora, alô Pedro Nozó, alô Fernando Ortman, galera toda da CN, de olho, né? De olho aí na transmissão aqui deste TF Sand Series, ó, Brava Park Residence, QR Code para te levar lá para esse empreendimento maravilhoso. A gente já tá quase um ano batendo nessa tecla, hein? É isso, as obras já começaram e as condições são de lançamento, hein? Para você aproveitar aí essa oportunidade na CN Construtora. E aí, Vinícius, no serviço, 0-15. Sexto erro de saque dos irmãos contra dois do Renzo e do Lorenzo. Boa bola do Renzo, vai lá em cima. Senta o braço, bota pra baixo, 0-30. É, sobre aquilo que eu falei, né, da energia, o Renzo pode ter certeza que ele sentiu essa necessidade também. No 3-3, eles vieram com a intensidade, vibrantes aí, dominando os pontos, fizeram 4-3, sabe do momento importante, que é fazer o 5-3 e evitar o 4-4, pra manter o jogo no controle. Linda bola, Renzo. Recebeu um aplauso até do Adriano ali, cara, gentilmente. Ele aplaudiu nessa, né, jogada aí do Renzo. Olha, sexto winner para eles. E com isso a quebra de serviço ainda não. Acho que ainda não, né? Teve a quebra? Já teve a quebra. 5-3. Terceira quebra de saque da partida. Agora o Renzo saca para o 7. Não volta, hein? 15-0. Quinze iguais. Tava boa, Lorenzo precisou ir nessa bola. E aí o Vini acelerou, mas deixou essa bola um pouquinho mais alta ali do que o normal, mandou pra fora. Fora do Adriano, 40-15. Set point. Pra você que se liga aqui no Play BT. Saque lobby do Renzo. E aí funciona. O segundo dele na partida. E ambos encaixaram ali, conectaram, machucaram, né? Os irmãos Ferreira. Fim de papo no primeiro set, 1-0 na conta aí do Renzo e do Lorenzo. Rainan Cestaroli, vamos começar com a Nox, porque temos vários sorteios programados e o QR Code na tela. Para você não perder, hein? 5 sorteios estão te esperando aí da Nox, fechou? De 22 de abril, hein? É isso, ó. O segundo sorteio são 2 unidades da MB10. 2. Então, suas chances dobradas. Corre lá, QR Code na tela para você. Quem tá com sorteio também, e agora de combo de curso, é a Escola TOS. É isso, ó.
você precisa seguir aí Escola TOS, Programa Play BT e Jana Arouca, além de outras ações também. E o QR Code está na tela para você caminhar para lá, para você participar. Dá uma chegada lá, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Cadê o Guga? Vai que é sua, Guga! Olha aí, é, garoto propaganda da Kona, assim como o Cavalo Barão, meu amigo. Ah, mas tá brilhando demais, hein, Guga? E ó, e ele apresenta aí a Maverick, cara, eu adoro essa raquete da Kona, essa Maverick, principalmente essa Wood. Ela tem esse tom, né, coloral aí, amadeirado, cara, eu acho ela linda, linda. E o QR Code na tela pra você se ligar lá na Kona também. Bora de Vital Alimentos? Vem itao.com.br, olha, encontre uma diversidade de alimentos no site da Vital. vitao.com.br. Toda semana uma promoção diferente, hein? E olha os queridinhos aí. Ah, esse chocolate ao leite, vício. Tira ele da minha frente, Rainan. Eu não aguento ver esse chocolate. Me dá vontade de comer, bicho. Cara, come esse chocolate gostoso. E ele é zero açúcar. Ah, tira daí, Rainan. Não. Vital.com.br. Eu já tô ficando com fome já no meio da transmissão. Aí não dá, né? Vital é sacanagem também, né? Vou nem perguntar pra Renatinha se ela tá com fome também. Porque... Eu também. Olha lá, resposta. Com certeza. Renata, pensei nisso agora. Uma tem fome duas, ambulante duas, 24 horas. Duas dia. Opções, sim, com certeza. Já viu a Renata no café da manhã, gente? O hotel já. As meninas do hotel já começam a tremer na cozinha, já nossa sala vem ela. E tem que aproveitar o café da manhã, momento de comer, muito assim, bom, com muita cara. Calma. Excelente. É isso aí. É dia de excelente. Conhecer a dupla campeã. E eu levo meu açúcar de coco no café da manhã, mas eu tô demais também. Pelo amor de Deus. E olha aí, Jana, na tela, ó, QR Code pra a galera se vestir como Jana Arouca, como Evandro Rufino, como André Cavalo Baran, como Rafa e Patti. Por que não? Né? É na Alta Giro. Mais de 40 anos no mercado, hein? Referência em confecção de roupa de qualidade. QR Code para te levar lá para o site da Alto Giro para você aproveitar. E tem muita coisa legal, tem muita novidade. A linha Fitness Beachwear. Muito legal. Um abraço a todos aí da Alto Giro. Acompanhando com a gente. E a Fiat está com a nova. Ao serviço Vinícius Ferreira. Com a nova Titano, né? A nova picape da Fiat. A Titano, linda, linda. Essa picape é linda, cara. Ela é maravilhosa. Tem o comando 4x4 em alta velocidade, embaixo. Dependendo de onde você estiver, né? Se for uma estrada de terra com muito buraco, você pode acionar a tração de baixa velocidade. Ela é mais dinâmica. Cara, é muito legal esse carro. É high-tech. Total, assim, linha 2025 já tá no ar e você pode, ó, adquirir em pré-venda na Trevisul. QR Code na tela para você conhecer um pouco mais, se você fazer um tour nela por dentro ali, hein? Dá uma chegada no site da Trevisul. Bora pro segundo set, bolinha subindo por aqui, é 100 Series. Ah, é torneio da ITF. É gigante, se é gigante tem Play BT. Já tivemos 7 erros de saque para a dupla de Ribeirão contra 2 de Lorenzo e Renzo. É, e vê que eles vêm numa nova proposta do Vinícius iniciando o saque daquele lado, né? O Adriano estava sacando de lá e aí a regra permite que no início do set façam a troca a dupla aí por uma questão estratégica e foi isso que os irmãos fizeram. Bola boa, hein? Bola dentro, é. Bola mexeu na linha ali, Adrianão. Adriano cantou bola fora, a arbitragem deu bola boa, né? Mas nitidamente ela mexeu na linha. Vamos ver de novo? Vamos ver se a gente consegue. É, por essa imagem a gente não tem essa noção, mas ó, o próprio Vini chamou bola fora, mas depois ele recolheu a mão, né? É, a impressão que eu tive realmente foi que a bola foi boa. É. Olha aí. Agora vai dar, ó. Mexe a linha no finalzinho. É. Dá aquela... Opa! Opa! 30 iguais. Sétimo winner de Lorenzo e Renzo. Contra 2. Bola não passou. 30-40, duplo breakpoint. Pressão pra cima do Vinícius. Mandar um beijo. Perdão, Salomão. Mandar um beijo pra galera do CT Lucas Souza.
Unidade Clube Cultura hoje recebendo o ranking interno, começou. Na verdade é um ranking interno, mas que permite a participação da galera. É, então, um abraço pra todo mundo. Eu tenho certeza que a televisão tá ligada lá no Vibra, no Play BT. Boa. Um salve pra toda a galera aí do CT Lucas Souza. 1-0, hein? Por aqui 1-0. Quebra de serviço aí de cara aí do Vinícius. Povo pra dançar. Quarta do jogo. E a loja do Play, hein? É no Mercado Livre, você já sabe, porque a gente já está batendo nessa tecla já faz um tempo, mas está fazendo o maior sucesso. Eu te convido a você conhecer aí, se é que você ainda não o fez, né? A loja do Mercado Livre, do Play BT agora no Mercado Livre. Se você tem costume de comprar lá na loja do play.com.br, não mudou nada, tá? Pode continuar lá, que tá tudo certinho. Loja do play.com.br, mas no Mercado Livre também. Estamos aí na vitrine também de um dos maiores marketplaces do mundo. Subindo a bola ali pro Renzo Amâncio, cara, muita qualidade, hein? Ele jogou esse ponto como se fosse a coisa mais fácil do mundo, eu sei que não é, ó. Tudo bem, vai. Ele tirou ali o Vini de jogo, né? Abriu bem ali para 5, ó. E aí depois ele matou o ponto na 3. 15-0. Excelente, hein? Excelente, excelente. E a estratégia do Renzo, né? Chamou aqui o saque na 1-2 e manteve essa curta por aqui também, ó. E aí praticamente abre ali a dupla adversária, né? Vamos ver qual vai ser a próxima estratégia do Renzo. Nesse momento estão liderando nos pontos Lorenzo e o Renzo por 30-18. De novo, a estratégia do ponto anterior, se ligou ou não? É, mas aí a bola ficou um pouquinho mais alta ali, o Adriano matou o ponto. De novo, saque na 2 e curta na 2, ó, do Renzo. É, mas só que tava manjado ali pelo Adriano, né? Que dessa vez forçou ali na 3, ó. E matou o ponto na sequência porque a bola subiu. 30-15. Ó. Bola pra fora do Adriano. 40-15. Chance de confirmação aí pro Renzo Amâncio. Passando aqui próximo à cabine, Natan Porte, ele que o Garavini tiveram hoje uma vitória significativa aí contra Anthony Ramos e Hugo Russo. Confirma o serviço aí, portanto, Renzo Amâncio, 2-0 neste segundo set. E aí passam agora a administrar, né, o jogo aí. Venceram o primeiro set, 6-3, tiveram um pouquinho de dificuldade, o equilíbrio ali no começo, mas depois se soltaram e construíram a vitória aí no primeiro set. Agora já abrem 2-0, hein, Jana? É, acredito que eles tenham entendido aí toda a dinâmica do jogo. E de fato aproveitam esse começo, esse bom começo. Eita, apitou, não é gol não, viu, Salomão? Aqui no Beach Tennis é futebol. Vamos ver de novo? Que no scout. Rainer já preparou pra gente aqui, é isso? Que no scout a gente conta com o erro de saque. Certo, Renata que Dias? Tem que devolver, não pode levar pra casa. Exatamente. A linha, né? É, o atleta da casa, às vezes ele se sente em casa, né, Salomão? Quer levar tudo. Deixa ela que tem mais jogo na sequência, avisa ele aí, né? Brincadeira, hein, Adrianão? Bora, subindo a bolinha pra ele. Pô, Renzo, lá em cima, hein, cara? Olha, no limite, pegou essa bola no ponto mais alto possível, ó. Muita qualidade. Bola difícil, parece fácil, né? E outra, sem falar nessa impulsão, né? E você viu que ele projeta o corpo um pouquinho para trás ali para poder bater nessa bola. Aí, erro de serviço do Adriano. 0-40, quadro pro break point. É, a estratégia da dupla da casa de trocar o lado pro saque não fez efeito, né? Tivemos uma quebra logo no início no saque do Vinícius e agora no saque do Adriano. Aí o saque está ameaçado. Beleza, hein? Beleza, Adriano? Linda bola do Adriano.
Também. 15:40. Belo tempo de bola para cravar ali na quadra adversária. Beleza, Adrianão! E aí, cara? Olha aí! 30-40, hein? Esperou 0-40, né? Esperou bater na tampa ali, que nem Evandro Rufino, né? Pra começar a jogar dentro do game. Mas é isso. Por isso que a gente fala, né? O saque estava ameaçado. Não tem nada garantido e agora é um fogo no parquinho. Segundo do jogo, tá 1-0 pro Renzo e pro Lourenço. Aí também não, né, Adriano? Toda hora ali, você não vai conseguir, né, velho? Os caras estavam ligados nessa maldade aí. Erro de serviço do Adriano. Toma quebra. 3-0. Segundo set é Playmeter. Seu canal do Beach Tênis. Time! As raquetes Zeng foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeng.com.br e escolha a sua. Zeng, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Makes you improve. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Siena Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Muito bem, estamos de volta. Bora para o quarto game deste segundo set. Bolinha vai subir para Lorenzo Carazo, hein? Pode colocar 4-0 no placar e fechar esse primeiro quadrante do segundo set aí com 100%. E a galera tá animada ou não tá? Tá todo mundo tomando um suquinho ali, né? Aí tem que estar animado mesmo, né, Jana? É isso aí, animados também para o próximo jogo. Teremos em quadra a Sofia Timat e Greta Just contra Isabela Garrido. Deixa e a Renata Maier falar. Burré. Ah, ok. Renata fala a próxima Renata vez. Renata fala o nome da... Da francesa. Maier Burré. Maier Burré. Isso aí. Tá, tem, ela fala, tem que falar com o biquinho. Ok. É que tem o R é bem pronunciado. Entendi. Burré. Achei que você tivesse engasgado. Não, legal era a Renata narrando o jogo da Maier Burré, né? Ela fala toda hora Maier Burré. Eu falo, a francesa. É, tem que gastar o francês, né? Que seja em um sobrenome, né, Renata Dias? É, alguma coisa. Eu podia ir pra Paris também, mas calma, por enquanto Renato. Não dá. Calma, Renato Dias. Boa, 30-0. É o Lourenço Carazo fazendo a lição de casa aí, ó, 40-0. Bom, filha. Abre caminho para confirmar o serviço. Oh. A devolução foi boa, né? Encurtou ali, dificultou 40, tudo para ele. 40-15. Ainda com um triplo game point aí. O Lourenço Carazo. Beleza, Vini. Linda bola, hein? Controlou ali, ó. Na rede, hein? Porteiro de rede, o Vini, ó. 40, 30. Passa nada, ó. Olha na portaria o Vinícius agora, ó. Foi lá, pegou o interfone. Cara crachá. Ainda chamou a galera na sequência ali. 40-30. Beleza! Linda bola, Lorenzo! Ace na quadra central e foi daquelas bolas. Daqueles saque. Sem a pancada, né? Bola colocada. Bem ali na 3, ali entre os dois adversários. Confirma o serviço 4-0. É, esse espaço que é extremamente perigoso, né, para os irmãos trabalharem. 4-0 para o Lorenzo e para o Renzo. A gente não pode falar que está tudo resolvido, porque beach tennis tudo pode mudar. Mas é bem difícil aí, o espaço distancia bastante os irmãos das oitavas de final, Salomão. E décimo erro de saque para eles. É, levantou a bola pro Renzo. É pancada na certa. Toma essa pedrada aí, Vini. De novo, ó. Ele trabalhou bem ali o Adriano, né? Mas aí o lobby pra cima do Vini ali. Machucou. 0-30. Diferença de pontos já é 41-22, Lorenzo e Renzo. Quase o dobro aí. Olha, foi buscar o Adriano, né? O Lourenço com muita qualidade, né? Bateu pro gol sem goleiro. Ó. 40-0. Ou melhor, 0-40. É, e a quadra, não sei se quem tá em casa tem essa percepção, ela tá bem pesada. Então a questão física também é um ponto de destaque aí. Muito bom, cara. Muito bom, André. E o Vinícius, o Renzo até assustou, né? Falou, pô, caramba, será que eu arrumei alguma confusão? Mas a bola foi tão legal ali do Renzo, que ele mandou esse lobby. E aí o Adriano, quer ver? Vamos ver de novo. Aí o Adriano falou assim, ah, parou, meu. Pô, ó, que isso, tá de sacanagem. Vai te catar, meu, né? Tipo, pô, você não presta. Ei, Renzo, olha aí, ó. E aí todo mundo deu risada. Mas eu confesso que eu assustei. E o Renzo também, né? Falou, nossa, que eu fiz? É um momento de descontração aí, realmente. E eu tava falando, a questão física, né? Claramente a gente vê o desgaste aí que essa quadra exige dos atletas. E como estão sentindo aí o Vinícius e o Adriano. E a cara do Renzo.
a cara do Ren. Depois ele se ligou que era brincadeira. Mas na primeira ele ficou com o olho estatelado assim, né, cara? Tipo, cara, o que, que eu fiz? Eu só joguei beach tênis, cara. Vamos olhar pra cara do Renzo agora, quer ver, ó? Esse detalhezinho agora, ó. Olha lá, vão reclamar o Renzo, ó. Aí depois que ele percebe que era brincadeira, né? Aí ele respira. Sorria, você está no BT de quinta! Fica difícil, muito bom, fica muito bem. Difícil. 5-0, hein? 5-0. E a galera, hein? A gente tem alguém assistindo o jogo aí, já não? Nossa, será que a gente tá sozinho aqui? Acho que não, né? Será? Com certeza não. Bora lá, Tremurão aqui, feliz da vida com a vitória do Antônio Tremura, do Douglas Colani contra o Gustavo Russo, Gabriel Santos, Zilda Quintas, Lohana Soares, a Bernadette Lutzenberg aqui, Francisco Mádio falando vamos Ferreiras na torcida pelos irmãos de Ribeirão Preto, o Fernando Henrique fica com a gente aqui ainda, o Mauro Melo, Mayra Gomes, Daniel Sprung e o Iago Guimarães. Jogo da vitória da Sofia não é na quadra central. Muito bem, vamos nessa, hein? 5-0. O louco, o Lorenzo pegou essa bola. E aí o erro do Adriano, hein? Acabou isolando, mandou longe. 15-0. Na sequência, Sofia Timati. Greta Giusti. Isa Garrido e Marie-Bré. Bola pra fora do Adriano, 30-0. E eles ficam a um pontinho do match point. Ixi, a raquete escapou ou ele jogou? E aí, Vini? O que que aconteceu? Escapou, ele jogou a raquete nessa bola. Deixa eu ver, ó. Vai subir. Ele jogou a raquete na bola, né, cara? E aí o Adriano... Tá se divertindo, né? Eu já praticamente estão como perdido aí o jogo. 5-0. E aí eles... E a bola acabou passando ali. Enfim. Bola fora, hein? Bola fora do Lorenzo. 30 iguais. 30 iguais. Tem aqui, ó. Ele jogou a raquete, né? Só que na sequência o Adriano matou o ponto ali. E aí vai lá em cima, Adriano, olha só, subiu mais uma vez. Bota pra baixo! 30-40, hein? Duplo break point, ó. Prego na mão. Eles devem ter entrado pro game, não. 6-0, não. Pneu aqui, não. Vamos ver, ó. Lorenzo coloca em jogo. A bola do Vini vai pra fora. Será que não? Será que sim? 40 iguais. Com isso, chegamos nele. O tão sonhado. Ou o tão temido. Match point aqui na quadra central. Nas mãos de Renzo Amâncio. Bolinha subindo para ele. Devolução do Vini. Subiu, bato, puto Vinícius! Furo o pneuzinho aí do Renzo e do Lorenzo. Chama a galera, tá se divertindo, né, cara? Veio pra tirar onda aí também, cara. Que legal! E a galera curte, a galera gosta. Sabe dessa energia, isso é beach tennis. Ah, é Saint Series! 5-1! E aí na sequência? Agora eles sacam aí, né? Vai que, né? Numa, né? Tá brincando, tá tirando onda. Confirma o serviço. Quebra de novo. É, e foi o terceiro 40 iguais. Tá 2-1 em 40 iguais pro Renzo e pro Lorenzo. Vambora, subindo a bolinha pra Adriano. Serviço pra fora, hein? Tirou a raquete na hora H ali, o Renzo. 0-15. Lá,
Mais uma vez, hein? Forçando ali. 0-30. O Adriano mandando longe. 0-30. Já são 12 erros não forçados do Adriano e do Vinícius contra 2. Desculpa, erros de saque. Bola pra fora do Vini. Lorenzo tava prontinho pra ir na bola. Depois, acho que ele viu a linha passando por baixo ali e não foi pra bola, não. Com isso, 0-40. Mais alguns match points aí. Para a dupla, Renzo Amancio e Lorenzo Carazzo. Erro de serviço do Adriano. Fim de papo na quadra central. Renzo Amancio e Lorenzo Carazzo vence, avançam à próxima fase neste TF Saint Series aqui na Arena Beach, em Ribeirão Preto. Maravilha, parabéns aí aos irmãos Ferreira, Vinícius e Adriano, pela disposição, pela partida, pela simpatia e também, por que não, né? Por ter movimentado legal essa quadra central aqui, trouxe a galera, uma energia bem bacana dos dois aí. De quem que é aniversário? Mas o dia. Então vamos lá, DJ. Puxa, é melhor parabéns, aí pra Renzo. Parabéns. E para o Lorenzo. Você, todo mundo, vai. Essa da. Tem parabéns aí. Aniversário de quem? Fez aniversário em quadra central. Tenho parabéns puxado na quadra central. É isso? Você se ligou de quem que é o aniversário, não? Vocês mandavam parabéns, daqui a pouco a Jana acho que traz pra gente. Renata Dias na tela pra você degustar os números do jogo. É isso aí, vamos acompanhar os números dessa vitória aí do Lorenzo e do Renzo. Eles tiveram um ace contra 3 dos adversários. Os adversários erraram bastante saque, né? Muitos saques. 12-2 para a dupla de Ribeirão. Erros não forçados também, 6-4. Erros de devolução, 5-3 também foi maior. Números de winners, Renzo e Lorenzo, foram superiores 9-6. Quebraram 5 vezes o saque dos adversários. Tiveram 2 vezes o saque quebrado. Venceram 2 40 iguais, perderam 1. E no final, venceram 50 pontos contra 25 da dupla de Ribeirão. Muito bom, Rê. É isso aí. Então, aniversário de Renzo Amancio. Ai, certamente. Já na louca irá repercutir com ele ali. Então, já fica aí os nossos parabéns aí ao Renzo Amancio. Bora lá para a quadra central, porque a Jana tá prontinha para bater um papo com eles. É com você, Jana. Isso aí, Fábio Salomão, Renata Dias, estou com eles estão comigo e avançaram para as oitavas de final. Essa dupla perigosíssima que eu falei é pedra no sapato para time grande e já é time grande também, Renzo Amancio e Lorenzo Carazzo. Vocês estavam jogando aí alguns torneios com outros parceiros, mas eu sei nada como estar juntos aí para defender, inclusive, quartas de final. Este, fala um pouquinho, Lorenzo, porque esse torneio acho que tem um gosto especial para vocês, né? É, não, esse torneio é bem importante, justamente por ter muitos pontos para defender. E eu e o Renzo aqui, o ano passado, a gente conseguiu fazer um belo espetáculo aí pra galera, né? É, inclusive hoje é aniversário dele, né? Faz 22 anos. O pai dele também faz aniversário. Parabéns, Fabião aí. Parabéns, Renzo. Tamo junto aí. E vamos tentar de novo. Ganhamos a primeira rodada aqui. É sempre muito bom jogar na quadra central, dar visibilidade. E a torcida tava pra eles, mas a gente conseguiu desempenhar o nosso melhor aqui e sair com a vitória. Vamos para os próximos amanhã. Exatamente, a gente viu, né? Até é difícil manter a concentração diante, né, da dupla do Adriano com o Vinícius. Eles estavam curtindo toda essa questão da atmosfera, a torcida para eles. Então, e eu senti que no primeiro set, de fato, isso foi até um ponto desafiador para vocês, né? E aí vocês entenderam a necessidade de se comportarem como favoritos. E aí você começou a vibrar, veio a energia de vocês. E isso foi fundamental. Depois queria que você falasse dessa parceria com o Lourenço. Mas desejar um feliz aniversário, tudo de bom pra você, que Deus te abençoe. Valeu. Muita saúde pra você continuar aí brilhando nas quadras e fora também. Um beijo pro Fábio e fica aqui nosso carinho do programa Play BT. Vamos falar agora do Beach Tennis. E aí, essa energia, de fato, você sentiu que era o momento certo de agir? É, então, primeiramente agradecer a Deus, parabenizar aí o Fabião, trouxe até a camisa pra fazer uma homenagem pra ele. Fabião, tamo junto, meu coach, tá sempre comigo. Agradecer o Play BT por mais uma transmissão. É, então, Ribeirão, um torneio mais especial da nossa vida, eu acho, assim, principalmente nós dois aí. É, a gente tá investindo nessa parceria, eu também tô investindo também com o Loki, enfim, tô jogando com os dois grandes jogadores. Lorenzo, um baita amigo aí que o Beach Tennis me deu. E graças a Deus a gente conseguiu jogar bem, os dois, Adriano e Vinícius.
jogando em casa, né? Pareceu eu um pouco lá no Guarujá, lá com a torcida pandeirada toda pra mim. A gente ficou um pouco pressionado, né? Claro. Mas depois a gente conseguiu soltar, quebramos o saque deles, que era muito bom, né? Bem difícil. E assim, é aquele terreno desconhecido que você fala, né? A gente nunca jogou contra eles, nunca vi eles jogarem, né? Eu não particularmente, o Lorenzo já tinha visto, eu não tinha visto. Então isso é bom que, na verdade, isso dá um, como é que eu posso dizer? É surpresa, né? Então a gente não sabe o que fazer. Não conhece o jogo deles. Mas agradecer a Deus, agradecer a Quicksand, Flexform, Tom Beach, todo mundo que está assistindo lá, no plano, todos os meus patrocinadores. Um grande abraço e mandar um beijo pro meu pai, minha mãe e a Ju. Tamo junto, tamo vocês. É isso aí. Olha, ele acabou de provar, Salomão, que ele assiste o Play BT. Que ele sabe do território desconhecido, não é mesmo? Agradece aí sua equipe também, Lorenzo. Então, primeira entrevista, hein? Acredite se quiser, porque essa dupla roda e ganha. E eu nunca fiz entrevista com eles. Primeira entrevista aí, agradecer a Dropshot, tá comigo aí, né? Me apoiando, o Café de Chucano, o Thiago Chacur, que me ajuda bastante aí também. A Rondon Sports, que é onde que eu treino, né? A Inspirar e Pratos, que me ajuda e já me ajudou bastante. E é isso, né? Seguimos focados aí. Se Deus quiser, amanhã vamos fazer um grande jogo e sair com a vitória, né? Pra defender os pontos, né? É isso, é importante. Mas mais importante ainda, essa continuidade, essa parceria de vocês, que é muito bacana. Então, vão lá assinar a câmera do Play e, no lugar de assoprar a velhinha, você fecha o olhinho, faz um desejo, assina a câmera do Play e aí deixa aí registrado esse momento pra vocês. Reis Almanzo e Lorenzo Carazzo, prazer estar com vocês. Vamos lá. Fábio Salomão, quando fala que é aniversário no Play BT, me preocupa um pouco, é verdade. Mas eu acho que hoje é de verdade. Parabéns, Fábio, que não é o Salomão, é o Fábio Almanzo e o Reizo também. Vamos, time! Valeu, Jana. Eu fiquei preocupado também. Falei, cara, esse negócio de aniversário não tá dando muito certo, não. Mas é aniversário do Renzo. Então, parabéns, Renzo. Parabéns, felicidades pro Fabião também, coach dele aí. Muitas felicidades, muitos anos de vida, saúde, né, cara? O mais importante é saúde aí pra viver bem a vida, pra continuar jogando esse beach tênis aí em alto nível. Parabéns aí mais uma vez. Curtindo esse momento aí, Instituto Cristian Andrade, o momento da alegria, da felicidade, do sorriso. É o sorriso número um do beach tênis, Instituto Cristian Andrade. Na sequência, meus amigos, tem mais, hein? A gente volta para o feminino também. Tem jogo bem legal aí. A Marie Pré e a Isa Garrido jogam contra a Sofia Timati e Greta Gilst. Jogo enorme para você que tá ligado conosco aqui, hein? Fechou? Então não saia daí, é Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Um time!